Stephen Hawking nasceu em 8 de janeiro de 1942, em Oxford, Inglaterra. Desde cedo, demonstrou um fascínio pela ciência e matemática, impulsionado por uma educação estimulante em escolas de renome. Sua vida tomou um rumo inesperado aos 21 anos, quando foi diagnosticado com esclerose lateral amiotrófica, uma doença degenerativa. Ao ingressar na Universidade de Cambridge para seu doutorado, Hawking encontrou um ambiente que não apenas desafiava, mas também expandia suas fronteiras intelectuais. Cambridge foi o palco onde ele começou a desenvolver suas teorias revolucionárias, sendo fundamental para sua formação e sucesso como físico teórico. Foi em Cambridge que Hawking começou a explorar profundamente os buracos negros. Sua pesquisa inicial revelou que esses fenômenos não eram meras anomalias, mas peças-chave para entender a estrutura do universo. Essa descoberta abriu caminho para novas indagações sobre a gravidade e a relatividade geral. A curiosidade de Hawking sobre como o universo começou o levou a estudar as singularidades, pontos onde as leis da física, como conhecemos, parecem colapsar. Ele propôs que se singularidades ocorrem em buracos negros, elas também poderiam ter ocorrido no início do universo, influenciando toda a cosmologia moderna. A colaboração com Roger Penrose foi decisiva para Hawking. Juntos, eles desenvolveram o Teorema da Singularidade, demonstrando matematicamente que o universo deve ter começado como uma singularidade. Esse trabalho não apenas fortaleceu a teoria do Big Bang, como também estabeleceu Hawking como um cientista de destaque em sua área. A radiação Hawking revolucionou nossa compreensão dos buracos negros, ao prever que eles podem emitir radiação e, eventualmente, evaporar. Esse fenômeno ocorre devido a efeitos quânticos nas bordas do horizonte de eventos, desafiando a noção de que nada pode escapar de um buraco negro. O impacto da radiação Hawking estende-se além da teoria dos buracos negros, influenciando profundamente a física e a cosmologia. Essa descoberta ajudou a esclarecer como as informações podem ser preservadas em sistemas quânticos, fornecendo insights importantes para a resolução de paradoxos em física teórica. Stephen Hawking também explorou a natureza dos buracos negros em relação à teoria da relatividade geral de Einstein. Ele demonstrou como esses objetos enigmáticos, regidos por leis da mecânica quântica, desafiam e expandem os princípios estabelecidos pela relatividade. A busca de Hawking por uma teoria de tudo envolveu tentar unir a relatividade geral e a mecânica quântica em uma única framework coerente. Este trabalho é crucial para entender o funcionamento do universo em todas as escalas, desde o muito grande até o muito pequeno. Além de suas contribuições teóricas, Stephen Hawking teve um papel vital na popularização da ciência. Seu livro, Uma Breve História do Tempo, é um exemplo marcante, tornando conceitos complexos acessíveis e fascinantes para o público geral, incentivando uma apreciação mais profunda do cosmos. Stephen Hawking não foi apenas um físico teórico renomado, mas também um mestre na arte de popularizar a ciência. Seu livro, Uma Breve História do Tempo, quebrou barreiras, tornando conceitos complexos de cosmologia acessíveis ao grande público. Este best-seller inspirou uma geração a olhar para o céu e questionar o universo. A curiosidade de Hawking sobre viagens no tempo desafiou tanto cientistas quanto entusiastas. Ele explorou esta fascinante possibilidade com uma abordagem científica rigorosa, provocando debates intensos e estimulando o interesse público na física teórica. Suas discussões ajudaram a moldar a compreensão contemporânea de conceitos como o espaço-tempo. Hawking também se dedicou a explicar as origens do universo através de suas teorias sobre o Big Bang. Ele argumentava que o universo começou de um ponto extremamente denso e quente, expandindo-se ao longo do tempo. Esta visão não só apoiou, mas também expandiu o entendimento do modelo cosmológico padrão. As contribuições de Hawking estenderam-se para a física quântica e a cosmologia, mas também para a cultura pop. Ele fez aparições memoráveis em programas de televisão como Star Trek e The Big Bang Theory, mostrando que a ciência pode ser parte integrante da cultura popular, e não apenas de laboratórios e universidades. Além de suas pesquisas, Hawking desenvolveu tecnologias que transformaram sua luta pessoal com a esclerose lateral amiotrófica em inspiração. Dispositivos de comunicação avançados permitiram que ele expressasse suas ideias brilhantes,
mesmo quando sua condição física tentava silenciá-lo, mostrando sua incrível resiliência e determinação. Stephen Hawking enfrentou desafios significativos após perder a capacidade de falar devido à esclerose lateral amiotrófica. Para superar isso, tecnologias avançadas de comunicação foram desenvolvidas, permitindo-lhe falar através de um sintetizador de voz operado por movimentos musculares sutis, o que revolucionou a interação para pessoas com condições semelhantes. O legado de Hawking na educação e pesquisa científica é imenso. Ele não apenas inspirou gerações de físicos, mas também contribuiu para uma melhor compreensão do universo. Sua capacidade de sintetizar e comunicar conceitos complexos tornou a ciência acessível e estimulante para o público em geral e acadêmicos. A curiosidade de Hawking sobre a vida além da Terra o levou a participar ativamente em debates e pesquisas sobre extraterrestres. Ele alertou sobre os potenciais perigos do contato com civilizações avançadas, mas também reconheceu que entender outras formas de vida poderia ser crucial para o futuro da humanidade. Hawking também contribuiu significativamente para o entendimento de buracos negros, notadamente através de sua teoria, que sugeria que eles poderiam emitir radiação, conhecida como radiação Hawking. Essa descoberta desafiou a noção anterior de que nada poderia escapar de um buraco negro, alterando fundamentalmente nossa compreensão desses fenômenos. Além de buracos negros, Hawking explorou as misteriosas fronteiras da matéria escura e energia escura, componentes essenciais para compreender a expansão e a estrutura do universo. Suas investigações ajudaram a moldar as discussões contemporâneas sobre como essas forças invisíveis influenciam a cosmologia e a astrofísica. Stephen Hawking não só contribuiu para a ciência com suas teorias, mas também alertou sobre os perigos e as possibilidades para o futuro da humanidade. Ele expressou preocupações sobre a superpopulação, a mudança climática e os riscos da inteligência artificial, mas manteve a esperança de que soluções científicas poderiam oferecer um futuro melhor. Em suas explorações teóricas, Hawking propôs a ideia de um universo sem limite, sugerindo que o universo pode não ter fronteiras ou barreiras, o que elimina a necessidade de uma singularidade inicial ou um criador. Essa teoria oferece uma nova perspectiva sobre a origem e a forma do cosmos. A resiliência e determinação de Stephen Hawking em face de sua doença degenerativa são uma fonte de inspiração mundial. A despeito de suas limitações físicas, ele continuou sua pesquisa e comunicação científica, demonstrando que obstáculos físicos não limitam a capacidade intelectual e a contribuição para a humanidade. Hawking também discutiu como suas teorias poderiam influenciar futuras missões espaciais, particularmente na exploração de buracos negros e na busca por novos habitáveis. Seus insights ajudaram a moldar o pensamento contemporâneo sobre como poderíamos um dia viver e viajar pelo espaço. Por fim, as leis que regem os buracos negros, particularmente as descobertas sobre a radiação Hawking, alteraram fundamentalmente nossa compreensão desses fenômenos cósmicos. Ele mostrou que buracos negros podem emitir radiação e eventualmente evaporar, desafiando a ideia de que nada pode escapar de sua gravidade. A colaboração internacional foi significativamente impulsionada pelas teorias inovadoras de Stephen Hawking. Suas ideias sobre buracos negros e cosmologia atraíram cientistas de todo o mundo, incentivando uma rede global de pesquisa que transcende fronteiras políticas e culturais, unindo físicos em projetos comuns e conferências internacionais. Stephen Hawking também deixou uma marca profunda nas políticas científicas e tecnológicas. Com sua capacidade de comunicar questões complexas de forma acessível, ele influenciou decisões políticas e fomentou um maior investimento em ciência e tecnologia, ressaltando a importância da pesquisa para o progresso humano. O uso da tecnologia foi vital na vida de Hawking, especialmente após perder a capacidade de falar. Suas necessidades levaram ao desenvolvimento de sistemas avançados de comunicação assistida, inspirando inovações tecnológicas que beneficiam pessoas com condições semelhantes em todo o mundo, mostrando como as necessidades individuais podem impulsionar avanços significativos. Hawking alertou frequentemente sobre os perigos potenciais da inteligência artificial, preocupado com a possibilidade de sistemas autônomos superarem a inteligência humana. Ele advogava por uma abordagem cautelosa e regulamentações estritas,
enfatizando a necessidade de desenvolver tecnologias que coexistam de forma segura com a humanidade. As contribuições de Stephen Hawking para a astrofísica são imensuráveis, estabelecendo fundamentos que continuam a orientar o estudo do universo. Sua pesquisa não apenas expandiu nossa compreensão da matéria e energia escuras, como também solidificou o papel essencial da astrofísica na ciência moderna, estimulando investigações futuras sobre o cosmos. Stephen Hawking contribuiu significativamente para o estudo dos buracos negros, incluindo o intrigante paradoxo da informação. Ele propôs que a informação não é perdida em buracos negros, mas sim pode ser emitida em forma de radiação, desafiando conceitos anteriores sobre a perda irreversível de informação. Hawking também explorou a teoria da inflação cósmica, que explica a rápida expansão do universo após o Big Bang. Suas análises ajudaram a moldar o entendimento moderno sobre como o universo alcançou sua estrutura larga e homogênea, observada hoje, reforçando a teoria com cálculos matemáticos precisos. As previsões de Hawking sobre o destino final do universo são igualmente fascinantes. Ele sugeriu que o universo poderia continuar expandindo indefinidamente ou, eventualmente, colapsar em si mesmo, dependendo de variáveis críticas como a matéria escura e a energia escura, provocando debates intensos na comunidade científica. Como mentor, Hawking inspirou gerações de cientistas. Sua determinação em superar os desafios impostos por sua condição neurológica e sua capacidade de comunicar conceitos complexos de forma acessível motivaram muitos jovens a seguir carreiras em física teórica e cosmologia, perpetuando seu legado na ciência. Além de suas contribuições científicas, Hawking também abordou questões de teologia e metafísica, frequentemente discutindo a relação entre ciência e religião. Ele era conhecido por sua postura cética em relação à existência de um Deus tradicional, provocando reflexões sobre o papel da ciência no entendimento da origem e do propósito do universo. Stephen Hawking revolucionou nosso entendimento sobre o tempo e espaço, introduzindo conceitos que desafiaram as noções tradicionais. Sua abordagem inovadora permitiu aos cientistas explorar novas teorias sobre a estrutura do universo, influenciando profundamente a física teórica e cosmologia. Hawking foi homenageado mundialmente por suas contribuições à ciência, recebendo inúmeros prêmios e reconhecimentos. Sua capacidade de sintetizar e explicar conceitos complexos o tornou um dos físicos mais respeitados e admirados do mundo, inspirando gerações de estudiosos e entusiastas da ciência. Mesmo após sua morte em 2018, o legado de Stephen Hawking continua a influenciar a ciência. Seus trabalhos e teorias ainda são estudados e respeitados, e sua abordagem inovadora serve de inspiração para novas pesquisas e descobertas no campo da física e além. Hawking sempre incentivou o pensamento crítico e a curiosidade científica. Ele acreditava que questionar, explorar e testar os limites do que conhecemos é essencial para o avanço científico. Essa postura tornou-se um dos pilares para futuras gerações de cientistas e pesquisadores. Em resumo, Stephen Hawking deixou uma marca indelével na ciência e na cultura popular. Seu trabalho não apenas expandiu nossa compreensão do universo, mas também demonstrou a importância da resiliência e da persistência na busca pelo conhecimento, inspirando pessoas em todo o mundo a olhar para o céu e questionar o universo.